There's a record. Gente, essa é a versão. Sabe aquelas poses que ela estava fazendo? É a versão do meu mod que estou fazendo. Essa é a sua dança. O que eu estou falando em outra língua quer dizer que são as suas vozes que estão falando no meu jogo. Então, espera um pouco que eu vou fazer outra. You are loose. Você é muito lenta. E pronto.